tarde, Caldeirão! Boa tarde! Mais uma vez, só pra nós sintonizar. Boa tarde, Caldeirão! Boa tarde! É isso, caralho. Barulho pra nós aí, Caldeirão, que nós merece, parça. Não vai brindar. Marcha. Ó, o bagulho é o seguinte. Essa edição a gente tem 3 apoios, certo? O primeiro apoio, mano, é nosso parceiro que tá com nós já de uma cota, hein, mano? Desde o começo, quando tinha 5 pessoas em mano e umas 10 pessoas assistindo. Um cara chamado Oca, meu irmão, certo, mano? Barulho pro Oca aí, mano, que tá fortalecendo... Tá fortalecendo a amplificação, certo, do som. Certo? O segundo patrocinador da noite, mano... Essa peita aqui que eu tô usando, certo? Da Ducore, mano. É um corre underground monstro, certo? Então, família, de verdade, dá atenção nos panos da Ducore lá, mano. De verdade, 1000 graus, certo? Tem vários monstros aí que já usou Ducore. O Nilvinho, o Dopré. Não está até hoje, né, Dopré? É isso, Dopré é embaixador do bagulho chave, certo? Então é isso. Barulho pra Ducore aí, família. Numa humildade, certo? Mas segue mesmo o bagulho, parça. É mó treta, certo, mano? O movimento underground, mano, conseguir apoio dessa forma. Aí. E o terceiro, mano, é a Uzi Store, certo, mano? A Uzi Store, ela fortaleceu um ICE hoje pra vocês no sorteio, que o Motinha já pegou os nomes. A Ducore também fortaleceu no sorteio, certo? Uma camisa. Mas a Uzi Store e a Ducore, eles vão fazer a premiação do vice-campeão e do campeão, certo? Então a Uzi Store vai fortalecer um ICE pro campeão e um ICE pro vice-campeão. E família, tem que usar o cupom de desconto lá, Caldeirão, certo, mano? Então você usa o cupom de desconto Caldeirão, caso você queira fazer, efetuar uma compra, que você vai ter 15% de desconto. Então é Caldeirão, tudo maiúsculo, sem acento, certo? É isso. Barulho pra Uzi Store aí, família, no mal mudar. Primeiro finalista. Posso anunciar outro? Por favor, eu não tenho nem coragem depois disso. É o jovem Raio. Ai! O cara mais galanteador da Zona Leste. Ai! Ele que não é o Cronos, mas é o tempo de Deus. Ai! Corra pra cá, Cairo! Matinha, vamos representar com os putos da final. É isso, e só pra ver, mano, só pra ver se estão no pique. Quem quer botar a bola do Tuque? Essa é a melhor vibe, mano. Ó, foi finalista uma vez, certo? Tá sendo agora pela segunda vez. Foi finalista uma vez na 1K, tá sendo agora finalista pela segunda vez. O bagulho é difícil de ver esse duelo, certo? Vamos fazer o bagulho acontecer da melhor forma. Vamos na nota que você é o melhor que tá tendo. Contratação do ano. Vai virar um mundo, rapaz. Mano, você é muito diferenciado, viado. Você tá maluco? Cê é louco, barulho seu caldeirão! Tá pegando fogo! Cê tá maluco? Cê é louco, barulho seu caldeirão! Tá pegando fogo! Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! Eu quero ver! Sangue! E o que vai escorrer? Sangue! Se mata e caralho, essa porra é o caldeirão! E vem, uou! E mais um uou! Estudante, cara! Estudante, cara! Me vem pro top! É desse jeito que eu começo o ataque! Cê tem que entender que esse cara que sente o back! Cê veio muita coisa, mas cê não vai responder! O freestyle que eu faço agora é o RAP! Contra o Black, cê citou o Chala! Contra o outro moleque!
que você veio se for o JV. Você é o Zé Povinho das batalhas, mas você não sabe da minha vida. Então vai atacar o quê? Eu tô te perguntando, não é 30 segundos? Calma, afobado, cê perde, nós vagabundo. Cê tem que entender que é o Kai Life que tá na voz. Quando eu rumo, do que é eu, mas sempre nós. Conquista a plateia, porque cê não conseguiu ter nenhuma ideia. Tenta aceitar o drop aqui nesse freestyle, mas isso aqui é bom rap, que funciona é punchline. É muito diferente, você tá ligado? Agora aqui, demente, é, realmente. Fala do JV, fala do Jaya, porque não consegue ganhar citando você. Entende? Agora, aqui eu faço o flow e mano, entende? Aqui eu dou meu show, se tu cante, se tu cite, e vai, se acostuma, se tá acendo inteira, já que você não é porra nenhuma. Sério, muito barulho! De verdade, hein? Fechado, hein? Que round é esse, hein? Orgulho nessa batalha. Agora eu vou tocar, porque, mano, bota o skate de vocês e até certo. Aê, tem que trocar a pilha dessa coisa, eu vou trocar. Dá, pega aquele. Vamos no som, por enquanto. Vamos lá, alto pra um som, hein? Plane de rima, toque pra um só, certo? Parabéns pra quem gostou, acima de Kairos! Diferentemente, barulhos, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Tavi! Vamos lá, alto pra um só, carai! Barulhos, barulhos pro Kairos! Diferentemente, barulhos, barulhos pro Tavi! Toma geral, tá mais pro Tavi, certo? Tavinho 1-0, e tudo que vai! Volta! Mano, nota, confio em você, filho. Ave Maria. Nossa. Ave Maria. Olha, ele já tá no geral! Geral, porra! Oh, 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 oh. E se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, quem tá rapê? Rapê! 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 Eu amo essa cultura de improvisação. Parabéns, meu mano, o seu ataque foi legal. Comprei um gui, mandou eu subir pra final. Beleza, a rima é verdadeira, eu subi pra final. Mas foi pro final da sua carreira, DJ. Por isso mato esse rato, o que eu faço? Chegar a ser um desagrado, minha carreira também acaba aqui. Esse é um fato, aqui a carreira acaba e começa o estrelato. Você entende? Por isso eu faço a rima, assim que compreende o versículo eu vim aqui citar. Cairão, cairás ao meu lado, mas nunca me afetará. Nunca te afetará. Tudo que agora vai ser o você veio a rimar. Eu faço freestyle com corações estrelados. Hoje toma de flecha, é uma constelação. Cê tá entendendo? Essa é a diferença. Um tiro é vacina e o outro é doença. Fala de todo mundo, Mike, a detalha. Porque entende o que eu penso de mim na batalha. Cê tá entendendo? Pra mim você é frustrado. Eu vou responder tudo que falou o aliado. Se tu cante o JP, Thiago, Nelzinho. Porque cê fez a sua carreira assim. Terceiro round, grito o quê? São 5-1, certo? Troca a pilha do outro mic também. É isso. Já tocou. Não, esse não, leva esse lá. Vamos aqui, tá suave. A do Cairo travou o tempo todo. Foi esse aqui? É. Vamos trocar, Oca. Tá tendo? Tem pilha aí, Mota. Divide o mic, irmão. Mas o Mota é foda. Manda a pilha na minha mão. Tem as pilhas do LED. Aqui. É isso, peraí. Vira, vira de problemas lado. Técnicos, só vai colocar a pilha no mic e nós já vamos voltar. É no rápido. Rapidinho. Solta a pilha, monta. Calma. O público tá esperando. Antes que esfria. Pai. Propaganda dos patrocinadores, McDonald's. É isso, o Oca tá fortalecendo aqui na estrutura, certo? Tá com o meu grau. O dente, peixe. Muito barulho pro Oca aí, família, por favor. Arrumou? Chegou chegando. Lembrando, mano, que quando. O
Lembrando quando nós começamos esse bagulho, não é nem de estrutura, parceiro. Hoje nós conseguimos vários bagulhos, hoje é muito marcante. Hoje tá foda. Vamos lá! Última noite da noite, certo, mano? Isso é sonho, tá ligado? Não vamos roubar nessa porra, mano. Vamos votar justo, porra. Em marcha. Tem gente demais já sendo injustiçada nessa cena, certo? Quero que todo mundo levante as duas mãos. Melhor vibe. Vem com nós, certo? Que bagulho vai ficar louco. É o Caldeirão, porra. Eu amo rap! Eu faço rap! Eu quero ver bater esse cara na levada do Rumeco! Eu amo rap! Eu faço rap! Eu quero ver bater esse cara na levada do Rumeco! Veio gol! Sinto fome de rima e eu não falo de almoço. Eu vou ganhar e vou pro alvoroço. O que cê chama de ataque, eu chamo de mostrar o meu bolso. Não, não fiz a carreira em cima dos moleque. Eu fiz minha carreira em cima do boom bap. Mas quem sentou primeiro, primeiro é que foi você. Então cê fez sua carreira em cima do JP. Todos moleque de Guarulhos, ele tá falando JP, tô prendendo os Barreto, é um homem. Mas hoje Guarulhos, deixa tudo no meu nome. E no seu nome, você tá ligado, cê não é sujeito homem. Não, meu mano, eu vou te explicar, não é Rafa Moreira, eu sou JP. Não é 10, é 20k. Não é 10, é 20k. O tempo que você demorou para decorar, parceiro, hoje o beat é de boom bap. É a feat do avião, não é a feat do trap. É o feat do avião, escroto. É Guarulhos, eu te mando pro aeroporto. Não tem rima, não tem flow e não tem ideia. Ele tem que apelar puxando o saco da plateia. Ficou fazendo isso todos rounds. Você que não entendeu, você é um cuzão. A City é do aeroporto, mas voa mais que avião. Nessa linha, voa mais que avião. Você é o caveirinha? Não, eu rimo aqui perante ao povo. Mandei a rima e o otário foi puxar o saco de novo. Eu faço meu freestyle, isso é R.A.P. Você fala de tudo no proceder. Cê vindo aqui gritar, você tava fazendo o quê? Eu tenho a minha ideia. Jamais eu puxo o saco da plateia. É você que quer sua panela. Eu não tô puxando o saco, cuzão, eu faço parte dela. Também faço parte da plateia, você veio. Você sempre foi hypado, eu já estive no sorteio. Por isso que agora eu causo fim. Depois que eu ganhar, tô com vocês. Volto do lugar que eu vim. Mas eu conquistei fazendo minha ideia. E desde pequenininho eu tô conquistando. Eu passei daqui pra aqui com apenas 13 anos. Eita porra! Ei, eu acompanho essa cena do Macota. Enquanto você era molecote, você lançou o som de boom bap e a cena te zoou. Sabe por quê? Porque a cena, parça, não respeita nós que tá fazendo corre. A cena tá sendo muito injusta com o jurado, sendo muito injusta com os MC e com o organizador. Mas de verdade, né, estudantes, não vai acontecer isso não. Barulho pra esses dois moleques aqui que eles representam pra caralho. E mano, foco na votação, só vote pro melhor, certo? O que você achou na sua opinião? Pode de rimas, barulhos pra quem curtiu as rimas de Kairos! Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Tafi! Vamos lá, alto e pau só, Kairos! Diferentemente, barulhos para as rimas de Tavi! Mano, eu senti um bagulho, mas vamos de mãozinha, não vamos ser justos. Eu não vou pra minha goma, mano, com esse peso, parceiro. Eu não vou ir em marcha. É isso. Aê, uma mão só pra quem curtiu as rimas de Kairos, certo? Uma mão só.
Vamos contar já pra matar a pane? Já conta? Certo? Eu vou contar, mano, vai abaixando. Calma. É isso. Ó, vou contar, vai abaixando. Uma, duas, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. É isso, ali em cima. 30, 31, 32. Pera aí. 33, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 mãos para Cairóis. Foda! 51. 51. Foda pra caralho. Barulho pro Cairóis aí, mano! Diferentemente, Caldeirão, levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Tavires. Conta. No visual, o moleque falou que não precisa, motinha. Mas, mano, eu vou te falar um bagulho, moleque, de verdade. Nós já tivemos umas divergências, pá, uns bagulho louco. Mas eu sou muito fã do seu trabalho, mano. Você é um moleque que logo menos você vai conquistar muita coisa. Guarulhos tem orgulho de você. Não tem como, mas eu não controlo o tempo como fosse planos. Aí, Tavim, chega e conta. Um salve pro Cairóis, porque nós fizemos puta batalha monstra, hein? Mano, o bagulho isso é cultura. E você tá ligado que o bagulho é a rua. Isso aqui é dois monstros que saíram da jaula. E aqui na estudante, os dois MC da aula. É isso, Seito! Quer dar um papo, Tavim? Mano, só agradecer a geral que cola, que assiste, tá ligado? E a gente sabe como hoje em dia, com todo respeito, o boom bap é pouco valorizado, tá ligado? Na cena. É muito difícil a gente ver um boom bap fazendo sucesso. É, óbvio, as novas vertentes também contam muito, mas é muito interessante ver que ainda tem gente que gosta do antigo, tá ligado? Que gosta do clássico. E é isso, mano. Batalha dos Estudantes. Valeu, geral, por respeitar a cultura e tamo junto. É isso, Caldeirão! Dia 17, nós tá de volta. Aí. Primeiramente, queria agradecer a todo mundo presente aí, certo? Essa batalha aqui... Vamos tirar uma foto também depois.